Olá, eu sou Gilberto Moura Xavier, que foi selecionado no Prêmio Desenvolvimento Sociocultural Celso Furtado, da Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo da Prefeitura Municipal de Pombal, dentro do Programa de Emergência Cultural, nos termos da Lei Federal nº 14.017/2020, da Lei Aldir Blanc. E venho aqui para mostrar a oficina de teatro, como funciona. E ela é dividida em 4 módulos e nós vamos falar de um por um. E o primeiro módulo, ele trata da apresentação das turmas com o professor, da ludicidade, de perder a timidez, de atuar em grupo, de ser ativo, de respeitar limites e ter confiança. Nesse primeiro módulo, nós vemos as ludicidades que os alunos aprendem, como a questão da bola imaginária, onde nós passamos essa bola de aluno para aluno numa reta e eles têm esse jogo com relação ao olhar. Eles percebem o olhar de um aluno para o outro e essa bola é direcionada para cada aluno, nesse sentido, na questão de obter atenção. Outra oficina que podemos ter é a questão do direcionamento condutivo. Os alunos se dividem em duplas e um conduz o outro com relação a movimentos lentos para que o outro possa assimilar e repetir. E temos também a questão da oficina da ludicidade de massa de modelar. Nós também dividimos as turmas em duplas. E uma delas é a massa de modelar, o outro é o modelador. E eles começam a modelar a estátua que eles querem. E quando termina esse trabalho, os alunos começam a andar na sala e olhar a arte dos outros. E depois essa tarefa ela é invertida. Quem era a massa passa a ser o modelador, quem é o modelador passa a ser a massa. E cada um vai criando na sua criatividade, vai criando as formas que quer, vai sendo mais criativo. E isso faz com que o aluno seja treinado para a criatividade, para o improviso. Muito importante essa ludicidade. Outra ludicidade é a questão do cego. A gente venda os olhos de uns alunos, também em dupla, e o outro começa a andar com essa pessoa com os olhos vendados, tocando nas coisas, percebendo as coisas somente pelo tato. E ele vai percebendo através disso que ele consegue perceber as coisas sem o olhar, só contato, e consegue ter mais sensibilidade. Ele se sente no lugar do cego. Então todas estas ludicidades, todas essas brincadeiras que nós fazemos com os alunos são muito importantes porque desenvolve isso nele e faz com que eles fiquem mais espertos no palco, mais atentos e tudo mais. Temos também a viagem, né? Nós colocamos os alunos deitados no chão, relaxadamente. Colocamos uma música instrumental, bem lenta, bem calma. E o professor de teatro vai dando a viagem, vai criando a viagem, vai criando na hora. Vai colocando os alunos em situações incríveis, como fora do planeta Terra, no fundo do mar, numa floresta. E eles se sentem com os olhos fechados dentro dessa viagem. Muito importante também para ativar a imaginação do aluno. Falando então do segundo módulo, nós podemos ver a interpretação de texto. Esse segundo módulo trata exatamente disso. E nesse módulo nós vamos trabalhar as emoções, vamos trabalhar as sensações, a respiração, como respirar no teatro, as caras e bocas que precisam ser feitas, a projeção de voz, a impostação de voz, que é super importante, para que a dicção saia clara, para que a plateia ouça lá no final, o último assistente que está lá, né, vendo o nosso espetáculo, ele vai ouvir na última cadeira. Ele vai perceber que o ator falou bem, fez a dicção boa. Temos também a presença cênica e a postura de palco. Mas trabalhamos principalmente a dicção. E nisso nós interpretamos textos, nós fazemos com que os alunos criem palavras que eles imaginam, para que tudo isso possa acontecer nesse segundo módulo, que a gente interpreta texto, que a gente vê os textos, que a gente tenta já montar algumas cenas pequenas com ele, alguns esquetes, que nós chamamos de esquetes, que são os teatros pequenos. Falando então do terceiro módulo,
nós vamos trabalhar nesse terceiro módulo a criação do personagem. E nesse terceiro módulo entra o improviso, entra os textos clássicos, a construção de peças, os figurinos e acessórios. E nós sabemos que as pessoas, quando começam a fazer teatro, quando já estão acostumadas com teatro, com certeza elas querem muito fazer uma peça clássica. Com certeza querem muito fazer uma peça conhecida, né? Como o Shakespeare e muitos outros por aí. O Robin Hood, muitas histórias interessantes que passaram por nós, né? Miguel de Cervantes com Dom Quixote de La Mancha. E por aí vai. Então a gente trata de textos de improviso, a gente coloca cenas onde o aluno é desafiado a improvisar. Isso é muito importante porque na hora do teatro, na hora da cena, muitas vezes acontece um branco. Acontece de esquecer o texto. E nessa hora de esquecer o texto entra o improviso. Ele é um ato do teatro que salva a cena. O aluno coloca dentro do roteiro o improviso dele que faz com que aquele branco passe despercebido pela plateia. É uma questão de treinamento e a gente vai trabalhar isso aí no terceiro módulo. Falando ainda do quarto módulo, nós vamos tratar da montagem do espetáculo. Esse quarto módulo, ele envolve o espetáculo do preparo até o show. Ele envolve a questão da gente ver quanto tempo esse espetáculo vai ficar no ar, quanto tempo nós devemos ter com essa peça, o que ela merece de tempo em cada cidade, em cada região, em cada estado. E a gente percebe também se é necessário cobrar ou não ingressos. Muitas vezes instituições nos convidam e ela dá uma contrapartida para nós. Às vezes não tem salário para o ator, mas tem algumas regalias que nós trocamos pela peça, né? Normal. E essa questão do espetáculo, ela é muito importante porque nós ensinamos o ator a fazer com que ele trabalhe a questão de criar o seu próprio figurino. Ele trabalha também a questão de criar o seu próprio personagem. Ele ajuda as pessoas de todo o show a inserir no espetáculo todo o trabalho dele. Então, há um trabalho de equipe nessa montagem de espetáculo, porque todos os atores se sentem não só atores, mas também trabalhadores do espetáculo. São funcionários daquela peça. Eles se sentem realizados e realizantes daquela peça. E quando isso acontece, quando ele participa de cada criação, quando ele aprende a costurar a sua própria peça, seu figurino, quando ele aprende a montar o cenário, na hora em que ele vai apresentar a peça, ele se sente dentro da peça e o personagem naturalmente entra nele. Aquele personagem que ele escolheu entra porque ele já está dentro da peça desde o início do preparo do show. Isso é importantíssimo porque o aluno se sente bem inserido e sem nenhuma dificuldade. O personagem entra no ator. O ator entra no personagem, ele deixa de ser o ator naquele momento do show, passa a ser o personagem e a plateia com certeza vibra porque ele dá o melhor de si. Porque ele teve a instrução para isso. Então, o quarto módulo trata exatamente disso, a montagem do espetáculo. Não só o instrutor de teatro participa criando, dirigindo e orientando, como também ele orienta os alunos a participarem de todo o processo. Não só dos ensaios, não só daquela repetição de textos até que tudo se grave na memória, mas também a questão da montagem, a questão de criar o cenário, de trazer adereços para o cenário, de trazer acessórios para o próprio personagem, de enriquecer o personagem do colega. Quando ele vê o colega que está assim precisando, ele dá a dica e vice-versa. E isso tudo enriquece. Então, esse é o teatro. Essa é a magia do teatro. A gente sabe que quando fazemos um show numa cidade, as pessoas ficam encantadas e, com certeza, algumas pessoas elas querem participar do teatro porque veem a peça bem feita. Isso é um vai e vem. Nós fazemos o teatro e o teatro encanta. O teatro ele é muito educativo, ele ajuda muito na educação, ele ajuda muito na dicção, ele ajuda muito quando a pessoa vê você noutros cantos, noutros lugares que não seja o teatro, que não seja o palco. As pessoas percebem você falando bem, você com a dicção boa, você com a impostação de voz boa. E até pergunta se você tem algum estudo em algum lugar ou se você é de fora. Mas não, você é um ator de teatro.
que estudou para isso, que se preparou. E um dos segredos do teatro para ser um bom ator e para ter uma boa dicção é uma leitura permanente. Importantíssima a leitura. Não importa o tipo de literatura. Leia cordel, leia jornal, leia romances, leia livros científicos, o que for, o que chegar em suas mãos, leia. Não só pelo prazer de ler, não só por curiosidade, mas por questão de treino vocálico, de treino de dicção, de você se habituar, de você ter assim, a gente pode até chamar de um vício positivo. O vício da leitura é incrível, ele muda a pessoa sem a pessoa perceber. Então, nós, instrutores de teatro, sempre incentivamos os alunos a serem leitores assíduos de qualquer tipo de literatura, para que ele possa entender as diferenças entre literaturas, para que ele possa entender também as diferenças entre línguas, línguas até irmãs das nossas, né, como as línguas latinas, o espanhol, o flamengo e tudo mais. Então ele vai lendo, ele vai percebendo algumas palavras similares às nossas, mesmo que seja de outra língua, mas ele vai lendo e ele vai percebendo. E ele tem a chance, naquele momento de ler outra língua, de também aprender outra língua. O teatro dá essa oportunidade. Como toda pessoa que assiste teatro, um dia eu assisti teatro e me encantei com teatro. E eu disse, poxa, que coisa bonita. Ainda criança, eu era criança de 7, 8 anos e me encantei com teatro. E a primeira experiência que eu tive foi na Igreja Católica. As peças evangélicas que a igreja fazia, as peças da Bíblia. Então eu participava até como coadjuvante, mas ficava muito feliz porque estava numa peça de teatro. Não falava nada, apresentava, aparecia em cena e saía. Depois disso, a peça eu fiz essa parte, essa introdução ao teatro na Igreja Católica, nas peças da Igreja Católica, e me encantei e fui crescendo, fui ficando adolescente. E mostrei para o pessoal da minha cidade que eu gostava de teatro, que o teatro tinha me conquistado. Então as pessoas que tinham um grupo na minha cidade me convidaram para participar. Eu não pensei duas vezes, fui. Participei de um grupo chamado CEMOP, Centro de Mobilização Popular, da cidade de Macau, no Rio Grande do Norte. E nesse grupo eu apresentei muitas peças interessantes, apresentei uma delas muito famosa, chamada O Pagador de Promessas, O Vaso Suspirado, que era a história de um bispo onde as beatas brigavam pelo urinol dele. Uma comédia muito interessante. E participei de muitas outras pequeninas, mas muito interessantes também. E o coordenador do meu grupo, ele era muito criativo. Ele até fez uma peça chamada O Sonho de um Palhaço, onde depois, quando instrutor de teatro, eu usei essa peça nas minhas aulas. E foi muito interessante, é uma história que conta um palhaço que, ao invés de fazer as pessoas rirem, ele chora, porque descobre que não tem mãe, e o sonho dele é ter uma mãe. Então ele chora, e é uma história muito cativante, bem interessante. Depois disso, eu, com pouco tempo, já adulto, né, participando de várias peças em Macau, fui para uma cidade chamada Alto do Rodrigues, e lá, também atuando como ator de teatro, eu não tive assim muita chance de ser ator, né? Mas participei de um grupo chamado Artistas do Alto do Rodrigues, ARAR, e nesse grupo nós montamos muitas peças boas, algumas como um arsenal de poesias muito lindo que o grupo montou, poesias de poetas renomados, né? E dentre elas nós também montamos uma peça, um espetáculo da paraibana Lourdes Ramalho. A peça se chama O Romance do Conquistador Barato. Uma peça toda em literatura de cordel. Incrivelmente linda. E fácil de decorar por ser cordel. O cordel é uma poesia cantada que a gente pode cantá-la. E por causa disso os atores tinham muita facilidade de decorar. Uma peça enorme, mas que não se tornava enorme devido à comicidade. Ela era muito cômica, muito engraçada. E um fato interessante desse grupo é que um dos prefeitos da cidade do Alto do Rodrigues, ele tinha mania, como ele era dono de loja, ele tinha mania de colocar ano a ano os destaques do ano, né? E o nosso grupo foi escolhido. O Ará do Alto do Rodrigues foi escolhido como destaque do ano, como grupo teatral. Nessa mesma cidade,
pela primeira vez, eu fui convidado pela prefeitura da cidade para montar a primeira Paixão de Cristo. E nessa primeira Paixão de Cristo, além de dirigir a peça, além de montar todo o cenário, de preparar todos os atores, eu ainda tive o privilégio de fazer uma cena participativa, né? Fiz um personagem. Eu fiz o anjo que anunciava a ida de Cristo para o céu depois da ressurreição. Diante disso, quero encerrar essa explanação agradecendo a Prefeitura e a Secretaria de Esporte, Cultura e Turismo que nos deu essa chance ótima de mostrar a oficina de teatro e muitas outras áreas da cultura que com certeza estão inseridas nessa Lei Aldir Blanc. Muito obrigado.